petición popular. Regresa la emoción. Un número uno que todos, cuando lo escuchan, saben lo que es la máxima potencia. El nombre más conocido del dance nacional en vivo. Cantante, productor musical de mayor repercusión de la música dance nacional. Doctor Silva, en directo contigo. Cantando los temas que más te gusta bailar y los que no dejarás de cantar. Doctor Silva en vivo. 2:15 da manhã, aí a gente se prepara para vir aqui La Plaza, em Guayaramirim. Hoje, um show especial. Quem canta na noite, esse é o horário, né? Você descer e ir para o palco. Você passa o dia na guerra, né? Aí o cansaço bate. Você para ir 2 horas da manhã é sacanagem. Vamos lá. Vários dias. O mais interessante agora da viagem é que o Ariel, que a gente já trabalha há muito tempo, usou um pouco da estratégia. Aí chamou duas motos, mototáxi, para levar a gente até o evento. Porque não dá para chegar na praça, assim? As ruas todas fechadas, ó. Aí não tem acesso para você chegar de carro. No norte do Brasil, havia um ritmo chamado Dance Nacional. Dance Nacional. Dance Nacional. De Porto Velho, Rondônia, sairia um nome que, mesmo sem apoio algum, levaria esse ritmo a lugares tão distantes, tão distantes, tão distantes, tão distantes, tão distantes. A trajetória do cantor e compositor que enfrentou tudo e a todos, tudo e a todos, tudo e a todos. Com canções gravadas por artistas famosos em vários idiomas, tornando-se assim o maior nome do dance nacional. Dance nacional. Aprenda por que Dr. Silva é simplesmente Dr. Silva. Dr. Silva, a maior revelação de dança nacional. Dança nacional, dança nacional, dança nacional, dança nacional. Eu curto, eu canto, eu respiro. Dr. Silva, simplesmente o melhor do dance nacional. Não dá pra negar, te amo demais. Eu tô cansado de disfarçar. Longe de mim, hoje você está. Mas te prometo que vai passar. Amor proibido. Proibido.
simplemente Doctor Silva.